A Parlacom é líder e pioneira em soluções integradas de M2M e IoT. Simplifica e torna lucrativo aquilo que é complexo. Uma plataforma universal de comunicações em um único lugar. Serviços de M2M, IoT, telefonia, voz e dados, independentemente da diversidade de fornecedores e tecnologias distintas. A empresa atua no Brasil, América Latina, Estados Unidos e Europa. A empresa espera expandir no mercado internacional com soluções consolidadas no mercado brasileiro e trazer para o Brasil toda a tecnologia de ponta nos Estados Unidos, onde tem sede na Carolina do Norte. Olá, seja muito bem-vindo. Começando agora mais uma edição do Empresários de Sucesso TV. Hoje meu convidado é o Clóvis Lacerda. Ele é o fundador da Parlacom Telecomunicações. Clóvis, seja muito bem-vindo. É um prazer estar com vocês. Excelente. Vários assuntos, né, para tratarmos nessa edição do Empresários de Sucesso, mas para começar eu gostaria de entender em que momento você chega nos Estados Unidos e quando que você toma a decisão de empreender e fundar a Parlacom Telecomunicações. Por favor. Eu resido e trabalho na região de Charlotte, na Carolina do Norte. Já estou nos Estados Unidos há 20 anos. Me mudei para cá em 2002, no auge das empresas de internet e de telecomunicações. Me consolidei aqui no país. Fundei a minha primeira empresa americana, a Leading Quest, em 2004, focada na emergente telecomunicações por IP, conhecida mais como VoIP, e tive a oportunidade com novos negócios emergentes acontecendo no Brasil, em especial no mercado de machine to machine, de fundar a Parlacom em 2008. E adaptamos a nossa plataforma de telecomunicações, que sempre chamamos de MVNO. MVNO é uma terminologia para operadora virtual de telecomunicações. E adaptamos a nossa plataforma para gerenciar atualmente milhões e milhões de SIM cards de dados em todo o território brasileiro, atendendo a milhares de empresas de rastreamento veicular, meios de pagamento, segurança patrimonial, automação comercial. Então, foi onde nós consolidamos uma operação hoje em todo o Brasil. Temos clientes internacionais que levam produtos para o mercado brasileiro e, nesses últimos 2 anos, estamos investindo fortemente também na nova tecnologia emergente da internet das coisas, mais conhecida como IoT, que nos próximos anos vai estar gerenciando bilhões de dispositivos em todo o planeta. Então, é uma revolução de tecnologia e a Parlacom, nesse tempo todo, tem estado na vanguarda e, pelo fato de estarmos aqui nos Estados Unidos, estamos bem mais próximos de todas essas tecnologias novas que nos dão a oportunidade de levá-las ao mercado brasileiro. Perfeito, muito bom. Agradeço muito por essa explanação, por essa explicação, esse resumo, né, do trabalho que você desenvolve aí na América, nos Estados Unidos. Agora, eu gostaria de me aprofundar um pouco mais no trabalho que é desenvolvido pela Parlacom. Conta para o nosso público quais são os serviços que a empresa hoje em dia oferece. A nossa plataforma, ela agrega valor ao que as operadoras de telefonia celular oferecem no Brasil. Nós somos uma expansão de tecnologia e funcionalidades avançadas que hoje o mercado que consome SIM cards de dados necessita, mas que não estão à disposição das operadoras. Então, nós oferecemos um controle completo, um ERP, um sistema gerencial empresarial, dos milhares de dispositivos que cada um dos nossos clientes tem, gerência de controle de estoque, faturamento do cliente final, controle de dados, regras de comunicação, regras de segurança. Então, damos uma visibilidade completa aos milhares de dispositivos que estão em todo o país. Então, são equipamentos que estão, por exemplo, em rastreamento veicular. Então, a empresa de rastreamento tem caminhões, veículos, navegando por todo o território nacional. Como é que esses equipamentos
fornecerão informações, acompanhamento para que o meu cliente final possa saber como está a saúde e a qualidade desses serviços. Essa visibilidade, essa inteligência de gestão que nós oferecemos para esses clientes, permitindo com que eles tenham uma operação mais enxuta, mais eficaz, mais rentável, que o meu cliente corte custos desnecessários, identifique quais são os ativos que estão produzindo resultados, quais são os ativos que não estão produzindo resultados e consiga, dessa forma, otimizar essas operações. Então, hoje, devido a um retorno de investimento quase que imediato, os nossos clientes têm uma excelente fidelidade de longo prazo com a Parlacon, porque o investimento, o gasto que eles têm com a Parlacon, na verdade, não é um gasto, é um investimento. Eles claramente veem que, gastando X com a Parlacon, eles têm um retorno bem maior, tanto no incremento de faturamento, quanto na redução de custos desnecessários. Clóvis, nesse seu segmento, o atendimento ao público, ao cliente, é essencial, né? Eu queria entender como você e o seu time trabalham essa questão. Ninguém fica tanto tempo no mercado e consegue se consolidar em um segmento tão disputado se não presta um atendimento de excelência. Nós damos total prioridade à qualidade de atendimento ao nosso cliente. Então, como nós fazemos hoje? A nossa equipe está distribuída em várias capitais do Brasil. Então, nós temos equipe de nosso suporte em Recife, em São Paulo, em Rio Branco, no Acre, em João Pessoa, na Paraíba. E trabalhamos o atendimento ao cliente em grupos específicos no WhatsApp. Utilizamos a tecnologia de ponta. Hoje, quase nenhum cliente nos procura na nossa URA de telefonia tradicional, o famoso call center tradicional. Os clientes interagem diretamente com nossa equipe em grupos do WhatsApp. Então, dentro desses grupos, os clientes conhecem a nossa equipe por nome, quais as atividades que nós temos, o expertise para atender determinada demanda do cliente, e a nossa interação com o nosso cliente é em tempo real. Ele não entra em nenhuma fila. Ele não é levado a abrir nenhum chamado, nenhum ticket para ser atendido posteriormente. O atendimento é em tempo real. Os nossos clientes conhecem a equipe da Parlacon por nome, individualmente, e a nossa equipe conhece os nossos clientes por nome. Então, nós temos dezenas de grupos e a nossa equipe atua praticamente em tempo real para atender a demanda do cliente naquele momento. E utilizamos algo que aqui nos Estados Unidos é comumente chamado como One Time Resolution. One Time Resolution nada mais é do que no momento que o cliente nos procura, qualquer que seja o problema, suporte técnico, uma dúvida de como utilizar a nossa ferramenta, um problema financeiro, a nossa equipe está qualificada para atender e resolver o problema naquela primeira e única interação. Não existe o famoso, há um minuto que eu vou transferir você para a nossa área financeira ou a nossa área técnica. A nossa equipe atende o cliente naquele problema em tempo real. Isso faz toda a diferença, viu, Clóvis? Agora, além desse diferencial, que eu tenho certeza que também ajuda muito no sucesso da empresa, eu sei que esse segmento ele é extremamente disputado, né? Muitos players, empresas gigantescas, várias com capital aberto, mas você conseguiu vencer e se consolidar nesse segmento. Conta pra gente, além desse diferencial que você nos expôs, nos contou, desse atendimento personalizado, quais são os outros ingredientes que fizeram da Parlacon um grande sucesso? É uma das coisas que prezamos muito é o relacionamento com o cliente. Não consideramos o cliente um cliente, consideramos um parceiro. Então, sempre que nós oferecemos uma proposta ou tentamos atender a necessidade do cliente, tentamos entregar uma solução customizada que resolva o problema em particular desse cliente e também garantimos que aquilo que nós estamos oferecendo, que internamente a gente possa identificar quais claras vantagens o cliente terá. Então, por isso que eu falo de parceria. A parceria ganha-ganha. Nós queremos ganhar com o cliente sabendo que ele também está ganhando, tá? Então, esse atendimento diferenciado que nós oferecemos, o fato de nós termos operação, eu mencionei para você a equipe de suporte da Parlacon no Brasil, em várias capitais do Brasil. Nós temos equipe hoje em várias capitais do mundo. Então, a nossa equipe de suporte de engenharia, ela opera hoje
em localidades da América Latina. Temos uma equipe forte na Índia, em Bangalore. Isso nos permite fazer o que se chama Follow the Sun, é um atendimento 24 por 7. Enquanto é 2 horas, 3 horas da manhã no Brasil, é 4 horas da tarde na Índia. Então, no horário comercial da Índia, eu tenho uma equipe atendendo os nossos clientes no horário avançado da noite. Temos equipe de desenvolvimento na Europa, na Inglaterra, aqui na América do Norte, no Canadá. Então, nós procuramos a tecnologia de ponta, nós procuramos identificar quais soluções específicas, independente de onde essas soluções serão encontradas, para que possamos atender a necessidade específica do nosso cliente. E a nossa equipe tem hoje um conhecimento muito amplo, diversificado das diversas tecnologias de telecomunicações e permitimos com que diversas integrações sejam feitas, não apenas com as aplicações e plataformas dos nossos clientes, mas também e principalmente das empresas fornecedoras de outras soluções para esses clientes. Então, nós vemos, na verdade, um ecossistema de parcerias, seja através de soluções da própria Parlacom ou de parceiros de tecnologia da própria Parlacom ou fornecedores do cliente. A nossa intenção, o nosso objetivo final, entregar a solução específica que atenda às necessidades do nosso cliente. Então, nós consideramos isso um grande diferencial que fez com que a gente crescesse e chegasse a esse ponto nesses últimos anos. Sem dúvida alguma. Clóvis, antes de encerrar, gostaria muito de entender um pouco quais são os passos que estão sendo arquitetados e planejados pela equipe. Você pretende expandir os negócios, desbravar outros mercados ou até aumentar, incrementar o portfólio de produtos e serviços? Enfim, o que é possível adiantar para o nosso público? Tá, como eu te falei anteriormente, estamos nesses últimos 2 anos investindo fortemente em Internet das Coisas, a conhecida IoT, tá? E com isso, tecnologias emergentes de comunicação sem fio, de alto alcance, baixa potência, baixo tráfego de dados. Então, redes como LoRa, redes como usando tecnologia Sigfox, próprias as tecnologias oferecidas pelas operadoras de telecomunicações, Cat M1, NB IoT, que é Narrow Band IoT, essas novas tecnologias emergentes permitirão, na verdade já permitem, que milhões de dispositivos possam se conectar e enviar informações para sistemas centrais. Esses milhões de dispositivos mandam toneladas de informação de dados. Esses dados precisam ser massageados, esses dados precisam ser garimpados para que se extraia dele informação inteligente de decisão corporativa. É o chamado Big Data. Big Data é se processar bilhões e bilhões de dados, informações cruas, e daí se tire informação inteligente para que o meu cliente final saiba identificar onde novas oportunidades existem, onde há determinados desperdícios, onde há oportunidades de crescimento. Essa tecnologia hoje, por exemplo, é muito aplicada no agronegócio. Para que as empresas do agronegócio no Brasil sejam competitivas nesse mercado globalizado, elas precisam investir em tecnologia. E tecnologias como medição do pH de água em uma determinada fazenda de camarão, da temperatura dessa água, para que essa água esteja na qualidade ótima para que a produção de camarão seja a melhor possível, não se tenha desperdícios com essa produção de camarão. Como é que a indústria de camarão no Brasil vai ser competitiva e enfrentar o mercado internacional, o Vietnã, muito forte no mercado de produção de camarão, se não se investir em tecnologia? Então, a internet das coisas hoje é a maior promessa para não apenas o mercado de agronegócio, mas diversos mercados em todo o mundo, para que principalmente no Brasil, se tem a competitividade global para se atingir excelência nesse mercado. E é onde a Parlacom está investindo nesses últimos anos. Perfeito. Clóvis, gostei da conversa, viu? Parabéns pelo seu trabalho. Desejo muita sorte, muito sucesso e já o convido para uma próxima edição do Empresários de Sucesso para que você conte as novidades da Parlacom. Que tal? É um prazer. Muito obrigado pela oferta. Estaremos juntos. Certamente. Um grande abraço e até mais. Até mais.
Eu conversei com o Clóvis Lacerda, empresário, empreendedor e fundador da Parla com Telecomunicações. Ele concedeu essa entrevista, esse bate-papo por videoconferência, afinal, ele está nos Estados Unidos. Empresários de Sucesso TV, o canal do empreendedorismo.